wiggle, wiggle, yeah. Chegando aí. Sucesso, hein, galera? Chegando o Black Box. Chegamos, cambada. Mais uma quinta-feira pra quem não tem nada que fazer, tá? Nada pra assistir de melhor. Assiste a gente aqui na CPTV. Estamos aqui hoje, vai ter muita coisa boa. É. Não era pra ser verdadeiro? Fala que a gente tem que ser mais transparente. Não, mas pode ser falso às vezes também, né? A gente não, fala pessoal, pode mentir um pouquinho de vez em quando, né? O melhor programa de todo o melhor bairro... do quê? Não, bairro, qual que é o bairro que a gente tá? A gente tá no Estoril. Parque Estoril. Melhor, melhor programa do bairro Parque Estoril. Melhor programa do Parque Estoril. Tem até o pessoal lá comentar ainda. Fala ainda, tá certo? Pessoal, vamos falar um pouquinho. É, vamos trazer, né, a nossa abertura, comentar um pouquinho do que, Gu? Então, vamos falar traz agora do abertura, nosso... abertura, então. Que abertura que é pra trazer? É, não sei também aqui, que abertura que é pra trazer. Né? Então vamos fazer abertura. Vamos, galera. Vamos falar aqui do nosso... Nosso companheiro hoje que tá aqui representando o frango no... Frango no box. Frango no box. Vamos começar comendo, hein, gente? Você acha que você faz frango gostoso em casa, amigão? Tá enganado. Aqui ali, é o melhor frango do Brasil, ó. Posso abrir aqui? Fazer as honras? Deve. Opa. Deve. Vamos lá, então. A gente então. Vem aqui, na verdade, pra comer. Só que se você abrir, a gente vai ser obrigado a comer. Ah, mas fazer o quê, né? É a vida. É assim mesmo, a intenção é como essa. Como eu tô em débito com o almoço hoje ainda, então vamos fazer eu também dois. Tô... Vai fazer valendo, né? Ó, o dono do... Enquanto a gente abre... diretor do programa correu, que não sei o que sabe. A gente abre aqui. Conta um pouquinho. Ó, galera, embalagem diferenciada, hein? Diferente, hein? Embalagem diferenciada, hein? Conta um pouquinho da empresa. Bom, nós começamos com o Frango no Box. Em fevereiro. É novo. A gente começou agora em fevereiro desse ano. E nosso foco realmente é o delivery. Pode falar um pouquinho mais longe do microfone. Um pouquinho mais longe. Tá bronca no cara do ar, velho. É que vivo, eu tô começando. O cara sai lá do outro lado de Rio Preto, pra você vai dar bronca com ele no ar. Tá bom, mas quem manda aqui sou eu. Que é isso? Não, é que eu tô começando ainda. Pode também, né? Desse? Então, não pode. Então não faz mais isso, velho. Então continua. Não, pode deixar. Ó, bem distante agora, sim. Aí, tá aprendendo, tá aprendendo. Então, nós somos uma empresa que começou em fevereiro desse ano. É, trabalhamos com frango no delivery. O nosso foco realmente é o delivery. E o melhor frango do mundo. Quem quiser experimentar, procura a gente. A gente tem no Insta, Facebook, Instagram. Mas precisa procurar, assim? É difícil mesmo. Achar mesmo? Rapaz, não é difícil, não. Não é difícil. Se você tropeçar, às vezes você acha. Acha. Rapaz, lá frango. No Instagram tá como? @ frango no box. Não precisa RP. Nem procurar, é fácil achar. É fácil, é só digitar o que você quer comer e já era. Olha lá. Todas as plataformas aí, coisa linda, viu? Frango no box. Aí. Galera, essa imagem que vocês estão vendo na tela aí é a mesma que a gente tá vendo aqui, viu, pessoal? Caramba, vai ser sensacional. Só que aqui o cheiro é melhor, né? Aqui o cheiro tá, meu Deus do céu, tá longe de mim esse frango aqui. Eu não vou falar nada do cheiro. Proposital, que tá longe. Tá difícil. É, proposital por quê? Alguma, atenção, quer dizer, alguma coisa que eu não sei? Alguma direta? É direta, né? Não, se quiser experimentar aí, fica à vontade, ó. Tem um... Aí pra molinho, comer, trouxe pode. Um molinho também. Comer. Quantos molhos molinho, tem? Como vocês ó, a gente trabalha com... A gente tem 9 tipos de molho. O que eu trouxe hoje aqui foi o barbecue e o campeão de vendas, que é o mostarda e mel. Top. Muito bom. São os melhores. Já acompanha já o... Já acompanha. Já galera, acompanha a gente vai estar falando o programa todo dessa grande empresa aí, do tá? Que é? Frango Box. Frango Box. É muito bom. Opa! Faturou, já tá faturou. Olha o pedido chegando, chegando. Galera, então quem quiser procurar, estiver sentindo fome agora, hoje... liga lá, corre que tem o pedido. Exatamente. Ele tá voltando pra equipe dele já, pra ajudar a equipe, né, que é muito... Qual que é o ponto hoje? Hoje a gente fica na Avenida Benedito Rodrigues Lisboa, 1251, em frente ao Parque Ecológico. Só hoje? É hoje, amanhã até algum período ainda. Mas vai ficar um tempo lá. Chegar todo lá. Todo dia é vai que estar a gente lá. Mudou, então agora recente. Então, você viu que os caras são bonzinhos, né? É, os caras são bonzinhos, nem queima. Isso é porque é cara... Não, mas aí é pra ficar na cabeça. Que a comida de cada dia, você tá vendo, né? Tá vendo? Ó, já tem um telespectador aqui pedindo o endereço. Passa o contato aí, Alisson Aguiar. Novamente, esse Alisson. Esse nome é familiar, mas eu não lembro o que é. Passa o endereço, pode falar aí. Não é muito familiar, pelo jeito. É. Mais ou menos. Alisson Aguiar, passa o contato aí, ó. Opa, agora. Agora, ó. Câmera liga 3, pra lá. Gente aqui, ó. Câmera 3. É isso.
A 0. 0. E a 2. Vou falar na 2. Não começa a contar, senão você não acaba hoje. Então tá. É muita câmera. Telefone 3512-5450. Inclusive é o WhatsApp também. Chama nós no Zap. Qual que é? 3512-5450. 3512-5450, pessoal. Avenida Galera. Benedito Rodrigues Lisboa. Esses dias 5. Atrás eu fiquei sabendo que foi um apresentador nosso lá, comer de graça lá nas tuas costas. Foi agora. Tal de Wesley, de um programinha aí. É um programa. Programinha mais ou menos, né? Ele foi lá, acabou com meus frangos, cara. Acabou com teus frangos? Ele foi lá, não, ele chegou assim, cara, a gente precisa fazer umas fotos pra colocar no nas redes sociais. Ah, ele te enganou com essa conversa? Enganou. Aí depois eu fui saber que ele faz isso com todo mundo. Faz isso com todo mundo, ele sai pedindo comida por aí, fala que vai tirar foto e fazer stories. Digital influencer. Mas é só quem ele conhece, viu? Ah, é. Se ele conhece na hora, ele faz também. Agora uma pergunta. Cabra chega do trabalho cansada, a mulher toda estressada, querendo bater nele, joga a panela, televisão pra cima, pra janela fora. O cara não quer fazer com isso, vai comer na rua. Faz. O que o cara faz? Ele liga pra gente ou pede pelos aplicativos. Rappi, Uber Eats e iFood. É mesmo? Estamos em todas as plataformas. E é rápido, tá? Esse iFood aí. Rápido, em torno de 40 minutos, mais ou menos, já tá na casa do cliente. 40 minutos aí, rapaz. 40 minutinhos. Tem um baldão, um box desse de... Paz. E a patroa braba em casa não faz uma janta em 40 minutos. Não faz, né? Imagina, nem o feijão fica cozinha. Fica muito feliz levar a comida pronta pra casa, né? Oh, com melhor certeza, melhor ainda. Fogão, né? Com certeza, vai ficar muito mais contente. Fica mais romântico. Bacana. Exatamente. Demais. Doutor, vou te agradecer a sua presença. Imagina, obrigado, eu que agradeço. Por estar aqui hoje, viu? Obrigado. Muito feliz, a gente vai degustar aqui. Opa, já tá fica à vontade, hein? Cara, nossa, que eu deixei mais afastado. Vamos lá amanhã todo mundo reunir, onde que fica mesmo? Vamos sim. Câmera 2 agora. Câmera 2. Isso. Benedito Rodrigues Lisboa, 1251. Vivendas em frente ao Parque Ecológico. Pô, fácil demais, pertinho. Tá fácil, aqui, tá do lado. E para quem quiser pedir pelo delivery, 3512-5450, galera. Também é o WhatsApp. Também é o WhatsApp. Também é o WhatsApp. Combinado. Gente, bacana. Obrigado pela oportunidade. Obrigado. Obrigado você sempre, pela oportunidade, viu? Pelo presente aí. Com muito esse obrigado. Saco que você trouxe, você pode voltar todo pode dia. Voltar todo dia. Tá todo programa? Bacana, todo programa, fica à vontade. Combinado. Pessoal, obrigado. Obrigado mesmo pela oportunidade. Galera, valeu, lembrando que hoje, pessoal, todo mundo que curtir e comentar, vai ter dois sorteios, tá, pessoal? Vai ter sorteio do que hoje, Ricardo? Mouse, um mouse e uma visita técnica do Hugo. Do Hugo? Hugo, nosso parceiro empresário, Hugo. Isso, HS Tecnologia, pessoal. Então, todo mundo que curtir e compartilhar aí vai estar concorrendo. Curta e compartilha a live, vai ganhar, concorrer a um mouse. Opa, e uma visita mãozinha técnica do TI. Tem tá? Sorteio e tem pagode. Da HS Tecnologias. E também outro mouse gamer. HS Tecnologias, o nosso amigo. Como é que ele chama do Vinícius lá, Informática. Frango no Box. Frango no Box. Alô, abraço. Tem desconto para quem está vendo o programa. Tem desconto agora? Oi, volta aqui. Volta, ó, aqui, volta, aí, que, volta aqui que já... E a outra que Manu 80? Pinheiro. Queremos 80, 90? 100? Ó... Fazer uma promoção, então, pro programa aqui. Mariana exclusivo. Bressan e Manu Pinheiro. Tá aqui, ó. Não Opa, é mentira, não, ó. Vamos lá. Tem quem ligar agora na loja, 3512. Alô, Mariana 3512, Bressan e Manu Pinheiro. 5450. Liga lá agora. Pode ligar lá agora, vai ter 20% de desconto. Arrô, coisa boa, hein? Ô, Gu, conduz aí que eu vou ligar, pedir pra meu pessoal, liga lá então, 3512-5450, quem estiver assistindo a gente vai ter pô, desconto. O preço já é legal, desconto. Então você dá 20% pra quem tá ligando lá agora? Pô, então, bastante. Você viu, coisa boa. Ó, pode fazer que eu vou chegar lá e vou terminar os pedidos e eu vou entregar. Corre lá, viu? Corre. Valeu, obrigado. Frango no boss, galera, e solta o sol. Gordo ignorante tá quieto, o que tá acontecendo? Essa é boa, hein? Galera, lembrando... Do sorteio, dois mouses hoje, hein, pessoal? Um mouse game do Vinícius Informática e Vinícius outro Informática, da HS Tecnologia, tá, pessoal? É isso aí, falando do Vinícius Informática, agradecer ao nosso amigo Fabiano também lá no Vinícius Informática, ele que tá dando um alô pra gente lá. Exatamente. Obrigado, Fabiano, um grande abraço, viu? Pessoal, então vamos falar um pouquinho agora, que a gente Bora. Tem novidade, hein? Tem nosso no WhatsApp. O WhatsApp, Opa. Manda seu recadinho. Tá chegando uns recados aqui agora, Gu. A gente acabou de sortear, mas tem um outro aí que a gente Manda vai soltando. Manda os recadinhos no Walter Zap. Manda no Walter Zap aí que a gente vai vendo aqui, vai mandando pra vocês. Todo Galera, vai ouvir. Vamos lá? Quem vai falar? Eu, você ou ele? Não, só lembrando do sorteio, né? O mouse gamer do Vinícius Informática e um mouse e uma visita técnica do Hugo da HS Tecnologia. Bacana. Perfeito. E o recadinho, qual que é o número do WhatsApp, Ricardo Sanches? Vamos lá, vamos lá. Olha o WhatsApp, Olha Ricardo o número Sanches, do WhatsApp. Não, é fácil, gente. É só decorar. Pessoal, o número do WhatsApp é 99741-5569. Repita. 017-99741-5569. Manda agora, a gente vai colocar teu áudio aqui ao vivo pra falar com a gente, tá? Manda Alô. A perguntinha pro nosso convidado, daqui a pouco tá aqui, tá? Então vocês vão adorar, vai ter muita bagunça aqui hoje. E o que mais vai ter? Paulo Brandão Filho, A Fome em Foco. Ó,
Abraço ao Paulo Brandão, grande contador de São José do Rio Preto, hein? Paulo Brandão Filho. Tá. Como tá a audiência aí dos recados? Aqui, cara, eu tô conseguindo acompanhando muita gente. Tem muita gente? Muito, muito. Aí. Sensacional, hein? Olha lá, quanto mais você vai tentar ler, eu já ouço o por cima. Lembrando nossos classificados, gente. Beleza. A gente tem nossos classificados, é sensacional, tá? Quem quiser anunciar, a gente tem bastante anúncio aí. Tem algum anúncio aí, Gu, que mandaram? Tem anúncio. Mesmo. Tem gente famosa só também? Tem bastante. Tem gente mesmo. Famosa, tem bastante. Hoje tá cheio de anúncio. Cheio, né? Tá lotado. Vamos colocar uns dois só, porque não dá tempo. É. Só uns dois? Só, pelo tempo menos. É com a gente mesmo. Deus. Mas tempo quem... é com a gente. Vamos ver primeiro o proprietário ou o anúncio? O que vocês querem, pessoal? Proprietário ou anúncio? Manda aí agora. Olha lá, mandaram. Proprietário. Proprietário. Então vamos ver o proprietário primeiro. Vamos lá, primeiro. Fala com ela. Pode falar? Pode. A perua, eu tô vendendo. E quero... Tá com os pneus bons e tá tudo... Ela é velha, mas dá pra quebrar um galho, quem quiser comprar, né? E o preço é bem baratinho, é combinar aqui. Tá aí, ó. Tá bacana. Aí. Gente, cara, é uma perua, igual ela falou assim, perua macaco velho, viu? Pra quebrar o galho, vale a pena... Ela falou o telefone? Falou. Falou o telefone? Falou o telefone. O Ricardo não prestou atenção. O telefone vai... O Ricardo não para de comer. Não pode comer frango, cara. O telefone tá no outro vídeo. Então vamos ver o vídeo da Kombi aqui. Tá lá o telefone. 8639. Galera, a Kombi tá sendo vendida de verdade, viu? Não é brincadeira, ela é pra vender, mesmo que vocês não acreditem. Então, por favor, quem tá precisando de uma Kombi... É verdade esse bilhete, viu, gente? É verdade esse bilhete. Entre em contato, viu? Tem mais anúncio? Eu tô comendo. Maravilha, né? Como que é bom fazer regaça em casa? O cara vem pra comer, velho. Quem sabe... Tem mais anúncio. Pessoal, lembrando que esse programa é nosso feedback de final de semana, né? Tem gente que gosta do final do dia, bater papo, jogar bola. A gente vem pra cá, não tem o que fazer, vem dividir nosso dia com vocês. Plena quinta-feira. Pessoal, aqui mais um anúncio, quem quiser comprar. Olha, tá ligado ainda, hein? Gastei com motivo pra anunciar. Faz a propaganda lá, mano. CB500, hein, galera? Pô, vai me derrubar do banco. CB500, quem vai querer comprar uma moto velha dessa? Ô, zerinha, novinha, gente. Moto linda, viu? Eu compraria. Tá? Vamos chamar agora o nosso convidado, João, pra já participar com a gente? O João, quem que é João? Quem que é João? Não sei, pera aí que eu tô comendo. Depois chama. Não. Ô, João. Ô, João, chama o João. O João não é o convidado. Ô, João, chega pra cá, João. Vem, João! João! Eita! Olha que sacanagem. Olha que sacanagem. Nós não tem nem copo aqui, gente. O cara chega com a caneca do programa dele. Chama o segurança, manda remover o rapaz aqui. Que isso não pode, hein? Assim ele tá transmitindo pelo dele, cara. Transmitindo ao vivo. Nossa, tá transmitindo ao vivo dele, brincadeira. Roubando nossos seguidores. E aí, beleza? Beleza? E pode isso? Pode continuar aqui, que a gente tá indo pra casa agora. E aí, gigantes? Pode? Fala, gigante. Fala, gigante. Fala hoje, case de sucesso. O que não pode? Aí você tá bravo. Um programa sensacional pra vocês. Pode, pode. Desejar uma boa noite pra todos vocês e acompanha a gente hoje ao vivo aqui no Gigante Chat. Você que procura um programa diferente, com gente diferente, aqui está. Pode ir embora já? Sensacional, velho. Obrigado. Boa noite a todo mundo. Oi. Deus abençoe. A sorte que eu cheguei, porque vocês só comem, né? Aí, beleza. Isso. Ah, entendi. Eu vim trabalhar mesmo. João, gente, fala um pouquinho, João. Só pra me explicar, né? Você é esse frango tá cheiroso, advogado. Não, vamos falar aqui. Tá, mas é só pra gente. Ele não quer falar do serviço. Vocês vão me dar um pedaço? Olha pra cá, João. Achei que eu ia ganhar um pedaço do João, frango. Você é advogado, aqui, coach, cara. Cantor, músico, mais alguma coisa ou não? É, apresentador de TV. Também? É, velho. É verdade, esqueci disso, hein? Você sabe que quem faz tudo não faz nada, né? Não, é mais bem, ou menos assim, bem. Né? O pato, os outros até comem. Tá vendo? Tem isso. Tá ótimo. Tá beleza. Maravilha. Tá beleza. João, fala um pouquinho da sua história aí. Cara, pô, que legal estar aqui. É pouquinho. Só um pouquinho. Obrigado pelo convite, viu? Bem rápido, por favor. Esse tá voltando o relógio. Tempo! Já deu já. Vamos ouvir o recado do WhatsApp? Vamos ver o recado. Vamos, WhatsApp. Obrigado. Gostaram, João? Temos recado do WhatsApp já. Quem que mandou pra gente recado? Ah, não sei, tem um monte. Vamos ouvir. Manu Pinheiro, aquela que pediu o desconto, ela tá vendendo um Palio Candy 10, deve ser 2010.
2010. É 10 e é 2010, pessoal. Gente, só procura aí. Ela não deixou o telefone aqui, ó. É Malu Pinheiro. Procura no Facebook, o Instagram, deve achar ela. Ué, mas que é isso aqui? É anúncio? Qual é a hora? Roberto Siqueira. Silveira. Vamos anunciar meus caramba tá, aí. Tá bom. Depois ele anuncia, tá? Manda lá nos comentários que a gente fala. Colorante. Agora, 28, vamos ouvir. Quem mandou comentário aqui? Vamos ver o que tem. Vamos ver os áudios. Ô, valeu, cara. Não, eu tô de dieta. Quem que é esse cara? Volta. Tem que voltar. Ih, deu ruim. Ficou bom, hein? É um recadinho bom, hein? É problema de junta aqui na parafuseta. Não tarde, Messias. Esse programa aqui é uma bagunça. É por isso que eu me chamo Jair Messias Bolsonaro. E quero dizer pra vocês que esse programa aqui é uma bagunça. É por isso que o Brasil não vai pra frente, tá ok? Já tá indo. Obrigado pela audiência, viu? Não conheço o senhor, mas tá convidado pra vir pra cá também. Beleza, Mito. Grande abraço. É o cara, velho. Quem é esse cara? Ô, Goiás, esse programa é uma zona, gente. Gente, esse Goiás ouvindo Jesus a gente. Jesus abençoe. Viado. É o velho Raimundo? Deve ser o namorado do Bolsonaro. Dois viados. Ó, rapaz. Cuidado que agora é presidente, pode ir. É pau no cu dele. Não pode. Amanhã acaba o programa e a TV. Ô, Libinha. Ô, quem veio? É o tio? Ah, pro pessoal da Black Box. Então, o pessoal da Black Box, passando aqui o senhor Abravanel para desejar para vocês muito sucesso na CPTV, apesar de ser uma emissora menor que o SBT. Quem falou? Eu acredito que vocês vão fazer muito sucesso. E se vocês chegarem lá, quem sabe um dia eu contrate vocês para o SBT. Então, um forte abraço para vocês. Outro. E até breve. Tchau. Valeu. Obrigado, hein? Quando o Silvio Santos tinha 13 anos de idade, começou do camelô, jogo do bicho, essas coisas, o velho contratou ele? O nosso velho. O velho é mais velho que o velho. Mas esse Silvio Santos aí é Paraguai, velho. Esse aí que pareceu... Será? Ah, tá por nada, velho. Lógico que é. Ah, fala da família, fala não, sério, não comentou véio. Nada, né? Fala sério. Bom, e aí? Bom. Todos os casos, foi tem... o Silvio Santos. Sabe o que eu queria ver, Gu? Meu sonho era me ver no cenário do Gigante Chat. O cara nunca convidou ninguém de nós pra ir lá. É mesmo? Um dia eu consigo estar no cenário dele? Só vamos ver. Se ele convidar, né? Você convida um dia a gente pra estar lá? Cara, eu convido, claro, mas não, assim, vocês precisam, né? Melhorar um pouquinho, né? Precisa virar gigante. Postura e tal. É, tem uns que... postura do quê? Tem uns que já estão meio gigante. Tem uns que já estão aí. Tipo assim, essa postura aqui, serve? Sabe a fala que eu gosto que você fala e que eu percebi que você fala bastante? Olha a situação, ele me deu pra essa fora, aqui, serve? A tarja preta, na TV. Atrás do monitor. Benza a Deus. Monitor de 17 polegadas e tampa. Benza a Deus. Tá parecendo a represa de Brumadinho. Tá, parecendo. Ô, João, eu gosto... Mostra o rego aí pra gente ver. Eu gosto de uma fala... Eu gosto de uma fala que você faz sempre, João. Você nasceu e cresceu aqui em São José do Rio Preto. Eu sou nascido e crescido aqui, quer dizer, eu não cresci, né, velho? Eu não cresci, eu sou só nascido. Porque, na verdade, filho de pônei não vai ser manga larga nunca, né, velho? Essa frase aí... Não tem jeito, não tem jeito. Você mandou umas três vezes, gente. Você gostou? Adorei, velho. Tô usando sempre essa agora. Falar do João, eu falo disso daí. Não tem jeito, velho. Ô, João, além de ser... Não, ô, João, fala um negócio pra mim. Fala, velho. Até dois. Ó. Cuidado, hein? Por quê? Cuidado que você vai falar, você pensou demais. Não, é que você tem aqueles pensamentos e tal, eu queria saber o seguinte. Você é um cara inteligente. Você é um cara inteligente, você é um cara diferenciado. Obrigado, ó. Lá vem. Beijo pro gordo. Obrigado, agradeço. Eu queria saber o seguinte, você tá lá na fazenda, você tá lá na festa junina, na fazenda. Juninina. Aí tem o pau lá. Eu queria saber. Você vai subir no pau, certo? Certo. Pau do sebo. Aí, na hora que você tá lá em cima, você recebe a notícia que alguém morreu. Entendi. Entendeu? Eu queria saber o seguinte, você chora no pau ou você desce do pau? Rapaz do céu. Você tem esses pensamentos assim, diferenciados. Se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Não, o bicho não, o pau mesmo. O pau mesmo, não é o bicho não. O que é pior, se é descer ou se é correr, velho? Se é chorar, sei lá. É, amigão. Abraço conjuntinho, Fabiano Lopes Costa, assistindo a gente lá. Bacana, hein? Tá lá em Las Vegas. Ô Gu, tem umas imagens aí, não tem que mandaram? Tem umas imagens. Que temos um técnico, né? Ó, antes das imagens, vamos falar um negócio vazio. Mais um merchan pra gente pagar o rango de hoje. Tem mas porque graças a Deus, pelo menos uma vez por semana eu como. Graças aos merchan de hoje. Porque vocês perceberam que é uma vez por semana, né? Os outros dias, tô sem alimentação. Queria agradecer a quem veio semana passada e voltou essa semana. Tem um bolo lá, Ricardo, pra gente mostrar? Tem merchan, doceria
Mel na boca. Olha aqui, ó. Bolos doces e salgados. Ele não para de comer. Pode um negócio desse? Os caras só comem aqui. Muito bom. Ô, Ricardo, não pode. Pega o bolo. Pega o bolo, mostra o bolo. Galera, sensacional. Semana bolo passada, de leite ninho aí, com abacaxi. Leite ninho com abacaxi. Semana passada teve sorteio do bolo. Quem ganhou falou que é maravilhoso, viu, pessoal? É, o pessoal ganhou o sorteio do bolo a semana passada, já foi lá buscar. O olho do jovem chega a brilhar de longe lá. O jovem tá atrás da câmera ali morrendo, não chega nada para ele. Queria agradecer mais uma vez a doceria Mel na Boca. Mel, obrigado, mel na boca. Melzinho, você não gosta de melzinho na boca? Você não queria, ô João, só convidado, você não queria o mel na boca? Um bolinho de lá? Ô, cara, bom, hein? Bom. É, bom, né? Veio a semana passada já, cara. Fez o maior sucesso. E eles estão fazendo o Festival do Morango já lá. Já tá também, fechando, já merchando com a gente, toda quinta-feira. Aí toda sim, quinta-feira. Ó. Opa. Mel na Festival boca. Do Morango lá. Beijo. No Mel na Boca. Tá vendo? Mais de 40 anos de experiência, senhor. Mais de 40 anos. Mais de 40 anos. É na Rua São Paulo, né? Se eu não me engano. Na Rua São Paulo, 328. Jardim Bordom. Pra obrigado, cima do Palácio das Águas, gente. Muito fácil. Mel na boca! Sensacional. Tem um monte de comentário aqui, galera. E essa água de enxurrada aqui que você trouxe? Ei, daí veio do 1 a 99. Duas caixas de bombom pra gente comer aqui hoje. Quem que é Fernando Stefanini? Nossa. Ah, mas já? O paquera, hein? Pelo amor de Deus. já intimou já. Um frango no balde. Isso é rádio patroa. E aí embaixo, o que tá escrito? Não é no balde. Programa. É no box, não é no balde. Se Mariana Bressan de novo lá. Me chama pro programa pra ver se assim eu como alguma coisa. Ah, tá passando fome em casa. Em casa, Mariana. Mariana Bressan. Toda vez fala isso. Eu quero saber o seguinte. Como que chama aquele frango ali, ou aquela galinha? É um frango ou uma galinha isso aí? É a Judite. É a Judite. A Judite, pô, legal. Depende de semana, viu? Às vezes esquece. Você viu que ela tá assustada, né? Tá com a boca aberta. É o medo dela. Olha lá. Não sei pra que larga longe. Oi! Nossa, e olha que tem que ficar roçando aquela parte. Judite. Pensa numa galinha sem graça. Ô, João. É mais sem graça que os nossos recadinhos do WhatsApp. Vamos ver mais uns aqui, ó. Bora. Quer ver? Coloca o recadinho. Vamos lá. Recadinho bom? Tem recadinho. Alô, recadinho. Ah, de novo, ó. PTV, que é isso? Isso aí é partido político? Essa porra é partido político? Passando aqui poderoso. Pra desejar o pessoal da CPTV, é pessoal castiga. Da Box, passando aqui mesmo. Pra desejar o programa maravilhoso pra vocês e dizer pra vocês que acelera. Eu quero mais jovem. É que vocês façam sucesso mesmo pra me botar nesse programa, entendeu? Eu quero participar desse programa, eu quero participar das vinhetas de vocês, eu quero xingar os convidados, eu quero participar com vocês pra caramba. Então fica meu recado aqui pra vocês. Ô, galera, um forte obrigado, abraço pra vocês do todo poderoso Castiga. Quer mais ou menos? Mais ou menos? Forte abraço, sucesso. Esse é bom, velho. Esse é bom. Natal, bem. É Natal, Réveillon? Dá isso aqui. Legal. Mandaram um recadinho aqui. João, cadê minha caneca? No último churrasco. Aí, para o homem já. Tal de Carlinho, você conhece? Rapaz, um abraço pro Carlinho, aí sim, hein, Carlinho. Solução impressa, grande gráfico, hein? Top, hein? Essa turma é fera, hein? E a caneca? O Carlinho, não sei se... Você quer saber da caneca, não mandou um abraço. Não, então, mas é o seguinte, eu quero... Eu não sei se eu agradeço o Carlinho ou se eu fico bravo com ele, porque foi graças a ele que eu conheci o Ricardo. Tá vendo? Aí. Eu do céu, ficava bravo. Sorte ou azar? Escreve embaixo aí, pessoal. Valeu, que Carlinho. Que cagada, hein? Obrigado! O Carlinho acabou com a vida do cara. Vamos ver mais um recadinho aqui. Tem mais? Oi, gente, eu sou a Marina Silva e também tô aqui no programa Black Box. Da próxima vez, vote em mim que eu quero ser presidente. Ah, vai cagar, lagartixa. Vai. Monstro. Ó, velho, teu amigo. É Black Box. Salsir, Scooby-Doo. Ô, um monte de gente famosa mandou um recado hoje, hein? É, quem? Ó, tem mais um, deixa eu ver. Olá, boa noite. Eu me chamo Álvaro Dias. Quero dizer pra vocês que é um prazer. Estamos famosos. Esse quase ganhou a candidatura, não foi? O cara desaba em cima da mesa de som, arranca tudo do ar, virou uma bagunça. Eu tive o privilégio de conhecer o William Bonner. Hoje estou aqui perdendo meu tempo nessa bosta de programa. Isso que eu gosto, gente. Esse cara é verdadeiro. Obrigado. É verdadeiro e honesto. Obrigado. Obrigado, Luciano. Um beijo. Mandou uns áudios tops aí pra gente. Conhece todos esses caras artistas aí. Brincadeira. Cara, ô, João, falando em artista... Obrigado. Cadê o violão, João?
Toca uma pra nós. Aquele falando em artista, João. Ô, João, estão perguntando aqui, ó. Aquela piadinha de sempre. Toca uma pra mim. Recado aqui, João, no Facebook. É, o nosso convidado tá adorando o programa. É verdade? Tá adorando mesmo? Cara, demais, velho. Sério? Nossa, mas qual o time? O programa é massa. Você tá entendendo alguma coisa? Dá pra ver a tua cutis que tá bem... Eu tô achando massa, velho. Tá até brilhando. Ele achou que era o Roberto Justo que ele vinha. Certeza. Tá entendendo alguma coisa? Ó, pessoal, posso falar a sinceridade disso daqui, gente? Deve. A gente convidou o João, né? Foi ontem. Eu não tinha ninguém. É, não tinha ninguém também. E ele topou porque ele achou que era o estúdio musical. É. Eu vou. Preciso levar quantos músicos e tal. Chegou aqui e falou... Que é um programa mais alto nível. Os músicos, é, quitado, né? É aqui com nós, velho. Na verdade, onde ele foi cair? Eu não sei se eu achei ou se o produtor, velho, Wesley Safadão, que me enganou. Foi de proposta. É que eu não certeza. Vinha. Entendeu? Certeza. Entendeu? Porque puta, eu vou combinado. Lá. Não, mas vai ser top hoje, você vai ver. Só coisa mas, delicada. Não, bacana, tá legal. Ô, pega tá o violão. Mas quebra nossa, João. Quebra nossa. Fica aí até o final do programa. Toca uma pra nós aí e tal. Aqui, agora, sim. Aqui agora. Ao vivo. Vocês já ouviram o João tocando, gente? Quem ouviu o João tocar, peraí que eu vou pegar o violão pra vocês. Pede a música, pede a música. João tocando, não fale isso, tem criança assistindo, não pode. Desculpa, pode essa hora. Olha o gordo ignorante, sai de novo no ar, onde você vai? Onde você vai? Olha de frente da câmera. Rapaz, sensualizando mesmo, numa hora dessa. Situação. Pô, aí sim, hein? Isso daí me lembra a Band. Olha, o canto da boca cheio de pedaço de frango enroscado. Ó, sabe o que eu gosto quando o cara vem aqui e é tem música? A sobra da franga daquela velha sem vergonha. Porque enquanto o cara canta, olha, eu como, meu amor, velho. Tá assistindo, ah, lá, entendi, ó. Aí sim. Mas nem sempre o cara vem a música. Ó quem tá assistindo lá, ó. Ana Paula? Ana Paula. Aê, Ana Paula. Beijo, amor. Que desastre, hein, Ana Paula? Ah, eu mandei, você não mandou? Vamos voltar lá agora. Não, você não mandou, não. Entendi. Mulher da minha vida, te alô, amo. Alô, Fernanda e Stefanini. Minha filha maravilhosa. Câmera 3. Desculpa. Câmera 3, vai. Te amo, meu amor. Momento romântico. Tem som de música romântica? De... Tem, peraí. Peraí que ele vai colocar. João, dá uma segurada aí, tá? Ô, tranquilo. Quer uma aguinha? Não, não, foi de boa, cegado. Peraí que agora esse momento é importante. É que eu paguei parte do salário dele hoje, tá feliz, deixa até eu falar um pouquinho. Olha só que ele tá falando. Tá legal, tá legal, tá legal. O que que aconteceu? Ele falou que pagou parte do meu salário hoje. Parte tá bom já, melhor que zero. Mas ele falou assim, eu pago ou o cara não participa do programa. Cachê do programa, olha só. É verdade, João. Música romântica? Caralho. Um cara apaixonado? Tem ao vivo? O que que é? Guns? Não, isso é música de apaixonado? É. Não, mas é normal, gente. Vamos ouvir o João, Gu. Porque acho que o João é sucesso, né? Espera. Enquanto isso... Ô, João, enquanto continua isso, falando não tá valendo mais nada. Eu sei aí. Que você já falou quase tá, cara, tudo. Já falei muito, né? Tá legal, tá legal. Esse chiadeiro é normal. Vai cair esse negócio aí. Toda vez cai. Você não assistiu os outros, né? Não assistiu mesmo. Toda vez cai. Entendi. Você vai saber se o cara assistiu ou não. Ó, vai cair. Meu Deus do céu. Você sabe que cai. Toda vez, a gente põe pra cair mesmo. Isso é verdade. Ô, João, olha que eu vou pôr uma música aqui, ó. Essa é bonita, Ricardo, vai. Olha lá, olha lá. Vai, fi, olha lá. Resposta. Essa música romântica? Olha, amor. Olha. Baixa o som e ergue o microfone dele. Vai. Mulher da minha vida. Frango eu na amo mão. Você, tá? Um dia eu vou vir cantar a sua música que eu fiz pra você aqui, tá bom? Pra não passar vergonha. Ixi, nacionalmente. Aproveita tá que tem um violão aí, ó. Te amo, meu amor. Dá um ré. Ô, oh, fala aí. Dá um ré. Ei, alô. Alô. Quente aqui. Obrigado. Vamos soltar o João, que é melhor. Eu tô com frango, vergonha. Mano. Então vai, canta aí, que eu quero frango. Comer. Eu posso acabar de comer com o meu frango. Bom, o negócio é o seguinte, cara. Quer que eu mando pedir música, eles pedem. É, mas tá fudido. Essa aí complica, né? Então pede música. Pessoal, vai, você mandar, que quer ouvir pedir. Música, pede que o João toque. Vai que pede aí. Eu internacional, sei três, ele gosta bastante. Isso. Tá? Isso. Rock. Eu toco muito rock. Ana Paula Gradelli pede música pro João. É. Fernanda Stefanini pede música pro João. Isso. Pedro Lima pede música pro João. Mariana Bressan pede música pro João. É que tá chato pra caralho, né, falando. Então canta João, pelo João. Amor de Deus. Pablo Vittar, você toca alguma dele? Nossa, demais, é. Sei tudo. Posso acertar, acerta um vou contar uma história legal aqui. Vai demorado? Não, rapidinho, pô. Ah, que bom, que... Acabou, bro. Obrigado, gente. Uma ótima noite pra todos. Pode continuar. Eu fui tocar um dia aí, fazer uma participação, né, tal. Dar uma palinha lá, não. Sim. Um amigo meu que toca na noite aí, beleza? E aí foi muito legal. E aí eu entrei lá pra pegar o violão e tal, pra tocar. Comecei a cantar, cara. Aí veio uma senhora assim e falou assim, ô moço... Canta uma música do Jorge Mateus aí, um sertanejo universitário. Aí eu falei, nossa, não tem jeito, eu só canto as velhas. Aí ela, presente, na hora, velho. Falei, ó, puta que pariu. Vai, ô João, canta aí, vai. Eu sou o terror das vovó. De uma senhora ainda, cara, já pensou? Ô João, eu finge que canto na igreja também. Ah, é verdade, mas cara. Mas como eu aceno,
pra senhora, dou uma piscadinha, faço assim, elas me adoram. Mas essa... nunca perceberam que o meu microfone tá desligado. Mas não conta, cê, por favor. Você fica só dublando. Não, ele só não veio pra cantar. Não vai ser nada. Ele não veio pra cantar? Pode ir, pode ir. Pode levar o frango, eu vou embora. Não, não, frango não. Pera aí, vocês podem ir, mas levar. Vai cantar ou não vai? Vou cantar. Não, tá pior que a Praça é Nossa começa só 11h15, isso aí tá chato demais. Tem como chamar o Marcinho Silveira pra ir no lugar dele? Foi embora outro dia, ele começou com quatro e foi embora. É? Vai cantar mesmo? É pra cantar ou não? Deve. Dando regaço, velho. O cachê é alto, tem que cantar. Beleza. Mas. O que nós vamos cantar? O que vocês querem ouvir? Pode escolher. Quer que escolhe? Ah. Ou não, velho. Tá aqui. Conta não Eduardo Costa. Pode ser? Isso eu não sei, velho. Eduardo Costa, toca aí. Vou cantar um Bruno Marrone aqui. Vai, top. Beleza? Vocês cantaram aqui. Depois que você foi embora, solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui, eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida? Canta aí, vai! Tá em casa. Vida vazia, vai! O quê? Saudade sua. Um dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Arruma a pestana aqui, peraí. Vida vazia. Até o frango tá cantando, velho. Sentimento, noite sem sono, no abandono. O quê? Eu não aguento. Sucesso! Vida vazia. Vai, Ed! Que isso, hein, Gustavo? Noite sem sono, no abandono. Aê! Sucesso! Ele não vai colocar. Obrigado, quem que não aguenta? Até chorei. Chorou? Não, chorou no. Aplausos. Por onde você chorou, Ricardo? Passa de uma pessoa assistindo, filho. Ô, João, aí você podia mudar de profissão, cara. Larga a mão de você apresentar programas, de advogar. Vamos virar cantor. Pô, legal. Que você acha? Os caras estão andando de jato, comprando navio, indo pro espaço. Vamos, verdade, né? Vamos entrar nele. Mas que você acha? É só querer cantar? Achei que precisava ser bom. Eu toco também, sabia? Frango no terreiro. Pera aí. O Marrone não deu muito certo o negócio de jato, navio, não. Por quê? E o helicóptero dele aqui? Aquela vez aqui, caiu com o helicóptero dentro do recinto. Você lembra disso aí, João? Mas ele falou que não era wireless. Hã? Por isso. Ele achou que era drone. Podia pilotar o chão também. Sensacional. Você já se aventurou de helicóptero, João? Essas coisas? O que você faz de aventura? Não, cara, andei de helicóptero quando era moleque na praia. Tinha uns 13 anos. Achei mó barato, cara. Quando você era família, moleque, achei que você ia falar quando você era pequeno. Por 13 anos, cara. Eu cresci, né? Eu não posso Eu carpino braquiara, colhendo café, o cara andando... 13 anos, o cara andando de helicóptero na 1950, praia, época da senzala, é outra a história. A tua avó. Também, ela tava junto com você. Santos Dumont veio depois de um tempo, velho. E que isso? Não fala um negócio desse, não. Tem calo na mão da enxada, tem hoje falar que 13 anos tava andando de helicóptero. Cara, mas tirando o Edmilson, o resto é tudo jovem. O Edmilson. O Edmilson é o único cara mais velho aqui, né, velho? Edmilson. Edmilson. Você sabe por que é Edmilson, né? Não? Porque ele tem Milson. Edmilson. Aí sim. Obrigado, gente. Importante ótima interior, noite, que essa foi foda, hein? Foi pesada essa. A juventude mora dentro de mim, entendeu? Nossa, essa parte é importante. Vamos dar atenção pro sorteio agora, que vai ter. Galera, curta e compartilha. Foi. Dois mouses. Um da Vinícius Informática, o mouse gamer. Ô, e o cadê outro a caixa do HS, tá, pessoal? Pegaram. Estava aqui, mas sumiu o mouse e tá. Tal. Algum vai passar aqui, ó. Vamos passar aqui. Ó, quarta vez que ele sai do programa ao vivo e vai frente à câmera, ó o tamanho. Lampendo os dedos. Puta que essa cara. Imagem eu vou ter que fazer o corte. Sabe aquele cortinho quando o cara gigante chat pede? Corta um pedacinho daquela parte, tal. Essa que eu preciso. Mas, aí, galera, ó. Só essa parte. Ó, esse mouse aqui é do Vinícius Informática. Cara, que mouse bonito, hein? Nunca vi um mouse desse jeito. Quero agradecer lá o Vinícius. Ô, João, você que tá mais perto com a 1 aí, ó. Coloca lá, tá? Corta lá pra 3, na 3. Alô, João! Vinícius Informática, galera. Fala o endereço aí, Vinícius. Ó, mexendo João Ricardo Reis, velho. Informática tem quatro lojas. Vou jogar esse gigante chat agora. Procura tá lá no YouTube. Vamos colocar no esse mouse aqui Burgo. Lá no Giants que vai ficar chique. Hein? Fica mais bonito, né? O que faz? Você quis dizer alguma coisa? Não, nobre. Que não presta aqui esse programa? Chique. Como faz pra ganhar esse mouse? O que tem que fazer?
Cara, fazer? É o seguinte, fala um número par de 1 a 3. Não, mas não, a gente não vai participar. Mais de 1 a 3. Então, é só um número par de 1 a 3, velho. Fudeu. Mas ganhou. Galera, é curtir e compartilhar a live aqui. Essa live tá acontecendo. Curta, compartilha e vai estar tá concorrendo no sorteio. E fora, viu, esse mouse gamer, a gente também tem o mouse do nosso amigo Hugo. Isso. Opa! Hugo isso, HS Tecnologia. E vai ganhar também, pessoal, uma visita técnica dele lá, tá? Então é importante. Hugo, puta de um TI, sensacional, sempre parceiro. Bacana. Da gente aí, que também é parceiro do programa Seu Negócio, tá? Valeu, Hugão, um grande abraço aí, Deus abençoe. Galera, e lembrando, vocês viram o que aconteceu nessa terça-feira com o Estúdio Musical? Sensacional, hein? Programa arrebentando de audiência, maravilhoso. E terça que vem tem também. Você sabia disso? Tá saindo fumaça do estúdio até agora. Você sabia disso? O que é? Fumaça? Estúdio Musical. Ah, tá verdade, ah, ah, entendeu? A fumaça por causa do gênero, cara. Do musical? É, verdade. O gênero musical. Era a Esquadrilha da Fumaça, entendeu? Aquela música. O João já tá de saco cheio. O João tá entendendo alguma coisa, João? Sabe o que eu tô pensando? Onde que eu tô com o vô? Tô pensando que é o seguinte, cara. Vocês têm que me chamar de novo. Que aí eu vou trazer os caras aqui do Brasil. Braseiro. Vai fazer uma carne pra nós aqui no programa. O Nasser. E aí o Nasser, o Renatão vai vir. Xandão. Xandão ele tá a de Flávia. Olho. E aí nós vamos trazer também uma cervejinha Império pra gente tomar aqui, né, velho? Breja? Hã? Ô, João, a gente tá querendo fazer o programa num churrasco. Mas carne eu como. Então, aí sim, aí vamos sim. Vamos fazer o um churrasco ao vivo aqui. Além do galera, frango top, imagina, uma cervejinha pronto, gelada. Facilitou, tá? Pronto. Galera, próximo programa, próxima quinta-feira à noite, será no espaço que o João vai achar, tá? Vai ser um programa gravado ao vivo lá. Aí tá? Sim. Gravado ao vivo é ótimo, né? Vai ser feito ao vivo lá. Boa. Então, a carne já arrumou quem vai dar e a cerveja também. Ó, peraí que eu vou arrumar o enquadramento da câmera, porque tá, tá com problema. A quinta vez ele vai sair. Não, me mandaram mensagem aqui, porque assim, no Facebook, ó, a galera tem o ao vivo aqui, ó. É, exatamente. Tem. Tá vendo? E o ao vivo tá na cara do João. Olha lá, Henrique Moraes de Guzolan de novo enchendo o saco aqui, ó. Mas Prex. Não, dá uma ajeitadinha. Chega pra esquerda um pouco aí, João. Vai dormir, Henrique, pelo amor de Deus. Pronto. Até ele descer da cadeira. O banco é alto, isso. Aí, ó. E agora o João não fica mais com. Agora já. Dá um traumatismo craniano no João, se ele cair aqui dessa altura toda. Rapaz, ele morre se ele cair. Você precisa mudar mais um pouco? Cara, é que tá eu ótimo. Sou muito alto, né, tá cara? Aí, esse cabelo dele aí, que faz chapinha, verdade, João. Ô, João. Faz esse cabelo, o que você fala? Pessoal de casa, tem como dar um zoom lá? Não tem, né? O cinegrafista tá comendo lá atrás, ó. O que vocês acham que o João faz nesse cabelo pra ficar ondulado, assim, um do lado, outro do outro? E lisinho, assim. Qual que é o segredo, João? Ele anda com a escovinha, né? Eu tô muito feliz, cara, de ter vindo nesse programa. Não parece a Mônica, mano. Não, vai melhorar. Cabelo da Mônica. Ô, Gu, solta uma imagem bacana aí pra gente. Essa é pra arrastar o... Arrasta? Rapaz. Já viu o Gordo dançando? Já. Nós trabalhávamos numa produtora em 2005, cara. Cabeça, assim, e nós fomos numa boate, acabou o rodeio, tal. A gente foi tomar banho, jantar e tal. Não foi nós fomos aonde? Curtiu a boate. A mulher tá assistindo ainda? Não, a boate não é a boite, é a boate. Ah, é tá. Música, danceteria, boate. Vamos dizer assim, né? Mas quando foi esses dias? Cara, ele começou a dançar lá, cara. Todo mundo que tava em volta dançando parou pra ver ele dançar. O cara chamou a atenção lá. Boate da Brahma. Pensa. Bêbado tava. Não, de boa. Fala pra ele dar um... São ainda? Ele dança gostoso, cara. Danço. Sério mesmo? No próximo, galera, segura aí. Pera, dança ou mudança, galera? Ele dança gostoso. Gostoso. Sensual, né? Eu faço legal gostoso. Isso aí. Olha lá, tá, dá música daí. Ele empolga, não pode falar. Tem alguma imagem pra te mostrar pro João do que ele acha? Que o pessoal mandou um recado aqui sobre a área dele, em todas as áreas. Tem até a velha hoje, a velha. Pessoal, e tem a Kombi da dona Odília, Otília, Cecília. Hã? É ela mesmo. E tem que comprar, mesmo. Tem que vender a Kombi dela hoje, viu? Ela tá prometida. Kombi da tia. E ela não fuma, viu, gente? Ela não. Coitada. Ela beijo! Não... Imagina. Olha o outro. Pior que ela cai embora, não fuma. Vamos lá. E o João aqui, ó. Vamos ver essa foto ali, João. Conta essa história aí, João. Oi. Olha, João. Zezé de Camargo e Luciano? Olha lá, velho. Aqui é esse bom de música, né? Maurício e Mauri, não é? Isso aí foi top. Acho que é Maurício e Mauri. Rosa e Rosinha. Isso aí foi na gravação do DVD do Clássico. Agora ele tá sorrindo lá. Sensacional, nossa, né? E os caras é bom mesmo, né, João? Que isso, cara. De, não, coloca de novo. Coloca. Olha. É que tem mais. Tem coloca mais? De novo. Arquivo do João. Tem mais uma foto aí? Eu acho que eu sei de onde o João tira esse cabelo dele, ó. Ele acha que é o Chororó, lá. Ah, por isso. É, fudido. É, por isso. Ele quer ser o Chororó, lá. Ah, rapaz. Olha lá, Chororó. Inclusive, a conta bancária também é quase igual. Não, quase. A gente sabe. A do Chororó é quase igual a tua, né? É, exatamente. Ah, quase tá. Chega Chororó. Na minha. É, um abraço. Esse, mais, quem que é esse daí? Puta, esse é o fenômeno, né, cara? Bom, você mostrou o Chororó, tem que falar, cara. Chororó é o seguinte, cara. Chororó é o cara que tem dupla há 50 anos e a voz dele é a mesma desde quando ele começou, né? Então, assim,
a disciplina que o cara tem para cuidar da voz. Um abraço aí, Chororó, o cara é fenomenal. Chororó. Isso é importante, essa parte técnica, né? O João tem um professor aí, mas Edmilson, me fala, responda uma coisa. Qual que é a sua idade? A minha? É. Então, alguns já. Ó, isso aqui, mas depois dos 40... é pra falar. Isso não importa. Isso aí, depois fala. Dos 40 anos, tua voz mudou? Fala. Muda. Muda? Muda. Ah, tá, porque é dos caras não, você viu, né? Fecha nele pra ele agradecer o Bruno agora, que ele fica, eu fico tão emocionado falando dele agora. Corta pra ele. Mas ele tava falando do Chororó. Agora você vai olhar pra um. Não, mas corta, Chororó, já foi. Não, que ele emocionou. Ele tava falando do Chororó. Não, ele começou a falar emocionado. Mas agradecendo, tá? Fica, ó, o olho dele cheio de lágrimas lá. Tá. Corta pra um e você vai agradecer agora por aquele momento lá, ó. Vai. Único da sua vida. Cara, essa... Alô, João, câmera 1, por favor. Câmera 1. Vai. Que alegria. Que alegria. Que emoção. Cara, essa... Não, você não dança, só toca. Cara, que música legal, cara. É só música. Alô, Vitor Pivaro. Alô, Vitinho. Alô, Alisson Guiar. Henrique Moraes. Não pro, não pro Pablo Vittar cantando. Cara, que legal. Os caras mandaram bem aí. Gostei das fotos, cara. Ó, o Bruno você conheceu também? Eu não sabia, né? De onde conheceu o Bruno? Bruno eu conheci também no show do É que Pássaro, você não sabia, cara. Mas você está no arquivo confidencial. Não. Mentira. Mas... Corta. Ah, não, mas pera aí, que essa aqui... Eu não ia nem pôr mais foto. Não. Mas essa aqui eu tenho que pôr. Estão cobrando revista ao vivo aqui, cara. Eu acho que ele vai barrar. Pode, João? Isso, velho. Pode? Isso tem que censura. Censura? Censura, velho. Pera aí, então deixa eu arrumar aqui pra vocês, senão dá problema. Não, coloca no Chrome de novo, igual semana passada. Rapaz... Não, olha lá sem camisa. Coloca no fundo, coloca no fundo. Não dá. Não dá, o equipamento não tá bom, cara. Não, não faz, cara, isso tem comigo. Que vir aqui, ó. Não vai. Ah, mostra pra parula. Gente. Mostra pra gente, vamos ver. Peraí, deixa eu mostrar essa aqui. Faz esforcinho, coloca no fundo, cara. Mas tem que colocar lá. Que isso? Será que você estava junto? Que isso, velho. Isso aí foi emocionante, que, cara. Quem que é isso aí? E esse cabelo isso de novo praia, dele véio. Ao vento, que cara? Que olha é lá. É um gremlin? Não, quem que é o cara do lado dele? Quem que é? Quem que é a mulher da relação aí, só pra eu saber? Ó, mas ia estar bem casada, hein? Cara, mas eu vou falar pra você. Ah, você quer, ó, o cara, Luciano, você? O cara é massa, velho. O cara é de boa, velho. Agora ele tá cantando. É na praia aí, né? O João? Trabalhando muito. É na praia? É na praia. Tá explicado porque o cabelo é cortado no meio, né? Porque lá o vento da praia espalhou, não voltou mais. Mas reparte. É manjar, né, mano? É manjar. Esses caras me ferram, mas agora o... Ah, não, essa aqui okay. Já pode, já. Isso. Você vai ter que vender convite agora. Cara da alta sociedade. Quanto que é o convite? Quanto que é o convite? Um abraço, hein? Ô, João, me tira uma dúvida. Ela gosta mesmo do asterisco? Ela falou que ela gosta de uma coceirinha. No... É verdade mesmo? Você que é íntimo dela? Fala que você ouviu falar, hein? Ah, Sandy, é a Sandy. Pelo amor de Deus. Cara, Sandy é uma princesa. É a princesa, mas é a princesa é. Também. Alô, esposa do João. Alô, esposa do João. A Sandy é uma princesa. Você falou da princesa Sandy? Princesa também libera o contigo. Pode falar, João. Relaxa. O Fiote. Você é profissional pra caralho. A princesa da Sandy. Ela falou, não foi o que eu tô falando. Algo assim que eu ouvi. Mas perfeito, relaxa. É verdade, João, que a Sandy libera o contigo. Fala que ela falou um dia. Espera aí, quem é esse daí? E esse galã aqui? Nossa, velho. Fala pra mim. A mãe agora vai ligar. Nossa. Agora a mãe filho, liga. Eu te amo. Filho mano, lindo. Não é o João. Nossa assim. Senhora. Olha, Júnior Augusto. Essa é a foto da carteirinha da OAB, né? Essa tava, aí é da carteirinha da OAB. Tava com cachumba, João, aí? Rapaz, tava parecendo um fofão, não, né? Não, lembra o Kiko. O Kiko lembra. Isso, opa, mano. Ó, vídeo bom, hein? Pera aí, Gu, deixa eu segurar aqui. Você conhece o Júnior Augusto? Oh, claro, João, você sabe andar de moto? Eu sei, velho. Mas de verdade? É, cara. Mas sabe mais ou menos eu ou sabe? Acho que sabe. Se for cornetar, não é possível o Juninho, cara num programa desse. É porque o Juninho é motociclista. O Juninho dá o curso de contabilidade, velho. Ô, grande empresa aí. Alisson é o cantor, gosta de coisa errada, hein, Alisson? E aí, que tem aí? Dança gostoso. Dança gostoso. Ele é harleiro, velho. Só anda de Harley. Aí top, ele chamava pra andar os caras tudo com aquela barbona. Lá ficava com medo daqueles caras. É, sem barba não dá, né? Não por causa da moto, viu, gente? Por causa da barba. Isso é complicado. Não tem. Ô, Gu, solta aquele vídeo lá pra gente saber essa polêmica aí que falam, que isso é muito delicado pra gente, né? É algo que a gente fica sempre preocupado com a situação. Eu vou... Mas você vai explicar, né? Lógico. Ah, então tá bom. Eu só preciso falar. Falam que ali tem um coach em cima na caminhonete e o pessoal empurrando. Tem o quê? Um coach? Isso não acontece, mas tem muito, né? Ah. O coach tá ajudando ali? O que tá, que tá fazendo? Tá, em cima tá incentivando? Só no... Vamos! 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 Mas por que a gente vai falar de coach? O João. Mas é coach? O João é coach? Não sei. Ixi, João, também, desculpa, João. Agora fodeu a vida. Que porra é essa? Gente, eu posso ir, eu tenho que sair agora. O que eu vim fazer aqui? Que merda, hein? Nossa. Não, mas tem outra, João. Tem outra não tinha, melhor. Não tinha esse, nada combinado esse... isso aí, velho. Não pode combinar. Não pode combinar. Nem por isso. Mas, João, não a gente possível. Fala essas coisas aqui, João, porque hoje em dia.
tem muita gente de muita má fé usando o nome coach para fazer coisa errada, né? É verdade. Então tem muita gente boa trabalhando, mas sendo queimado por muitos outros picaretas aí que estão fazendo isso dentro do negócio, né? É, na verdade, a gente está vivendo isso em toda a profissão, né? O Brasil é o país da picaretagem. Infelizmente, jeitinho, né? Enquanto a gente trabalha sério, tem muita gente dando um jeito. E aí o coach, como não é uma profissão regulamentada, cara, tem gente vendendo tudo falando que é coach, está na moda, né? E aí os bons profissionais acabam sofrendo. Mas tem coisa que é engraçada. Mas ele sofre assim, né? Na hora de fazer força. É, muito interessante. Ele sofre na hora de fazer força. E tem mais, né? Meu Deus. Tem mais coisa que mandaram aí pra gente falar? Ah, tem algumas coisas. É nome coisas. De coisa. Não, é nome de gente preguiçoso, coach, né? Qual emoji usar? O que tá escrito ali? Não sabe qual emoji usar? Peraí. Não sabe. Nossa. Não sabe qual emoji usar e o significado de cada símbolo? Contrate um coage. Que bosta, né? O seu coach em emoji. Puta que pariu. Tá tem coach de emoji? Tá chá inchada ninguém quer, né? Cara do céu. Tem coach pra tudo nessa vida? Que negócio é esse? Olha lá. Coach para cachorros. Põe funciona? Ah, esse é bom. Esse eu já liguei pra ele já. Já mesmo? Coach já? Para cachorros. Deu certo? Não. É que o cachorro do Goiás é surdo. Vamos lá. Sério, cara? Coach para cachorro. Ele não soube ouvir. Ele não deu ouvidos pro. Coitado do coach. Tô falando que eu tô na geração errada, pelo amor de Deus, cara. Coach para cachorro. Isso é bom, né? Trabalhar, cara. Música, né, João? Vamos falar, João. Ela tá triste, vamos cantar. Melhor, né, mudar o som? Cantar, quem não vai ouvir agora? Vamos parar de falar de coach já? É, eu ia continuar, né, mas... Não, que eu tenho até amanhã cedo pra Augustinho. Falar de coach. Conhece o Augustinho? Da família? Foi ele que inventou o coach. Foi ele. Augustinho Carrara. Esse é foda, hein? Esse é o cara. Esse e o Silvio Santos, eles são bem próximos, velho. Gostava de um rolo na infância? Fazer... Tem história, hein? O que tem mais, Gu? Vamos rolar tudo isso aí, rapaz, pra ficar mais leve. Tem mais porcaria? Pra ficar mais leve? Ah, esse é bom. Eu não sei, né? Uma agressão se um alvo for o coach tá partindo agora pro lado pesado agora, hein? O que você acha desse, João? Velho praticante, postou isso daí no... Não sei aonde. É, o que você acha? O que você fala pro velho praticante? Tão demais, né? Prefiro não comentar. Melhor. Prefiro não comentar. Ô, João, toca uma música que você fala que todo lugar que vai alguém pede. Toca pra mim. Tem aquela música aí que você fala, puto, todo lugar toca muita gente. Tem, cara. Tem música que não morre, né? Que tem música eterna. Várias gerações aí, né? E aí, quando você tá num... Porque você sabe, né, cara? Eu canto o sertanejo, mas o sertanejo velho aí. Não é sertanejo novo. E aí... Ele é o sertanejo velho. O que é o sertanejo canta velho? Canta ele, eu sou o sertanejo novo. Eu canto o sertanejo Edmilson. Então você canta ele. Ah, toca a mão do Zé Rico então. Você tá falando que é eterno, vamos lá de Zé Rico. Ô Ed, os caras estão pegando no teu pé, cara. Não tá nada, cara. Não, tá tranquilo? Tá pisa suave. Em cima, não dá nada. Beleza? Deixa pegar. Ô, você toca... Mas sabe por que a gente pega no pé dele? Pra ajudar ele a pôr o fraldão. Ah. Ele não consegue erguer a perna, entendeu? Todo gordo fala piada sem graça, né? Eu nunca vi um negócio assim. Você falou da... Um chão de velho, outro de gordo, normal. Cara, é leve. É bullying isso. É o outro de viado. Você falou que você foi com ele na boate, né? É a música dele. Então vai da boate? Bora lá. Boate? Vamos de boate. Que cor que é essa boate? Azul. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Como a flor da noite em uma boate aqui da zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Vai lá. Fecharam-se as portas, sozinho de novo, canta, vai. Saí, saí de que jeito, se nem sei o rumo, para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui da zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher? A flor da noite da boate azul. Eita!
Cara, essa música canta não tem demais, erro, velho. Você canta essa moda que o povo fica doido. Tem um monte de corno lá que canta junto. É normal, entendeu? É demais, é demais. Mas música de corno de amor dá certo, né? História. Então, é o que pega e vara muito tempo. Agora estão pegando o pé da Marília Mendonça aí, que ela só canta coisa de traição e tal. Mas um monte de comentário. Estourou, né? A identidade dela. A verdade é que a música hoje mesmo, se a gente for analisar, tá um caos, né, cara? O problema não é esse, não. O nível, a qualidade de música aí. Feia. Qual que é o problema? O problema da Marília Mendonça é que ela emagreceu. Gordo tem que ser gordo, filho. Adianta gordo agora. Vou emagrecer, menininha. Começou gordo, acaba gordo. Vamos lá, pessoal. Hashtag Gu na dieta, hein? Se tiver mais de 10 hashtags, já duas, dieta, mais de já. Duas, ele vai estar na dieta. Nós vamos colocar algum no desafio da Ana Paula Castilho. Ponha. Vai dar certo. Coitada, vai, não faz com ela não. Vai, eu vou fazer ela engordar de novo. Pede arrego no primeiro dia. Vai dar certo. A menina tem uma carreira tão bonita, não faz isso não. O cara, é 58 pedaços que vem aqui, os caras são mais, não, né? Acaba, não, né? Acaba, pô, a gente come, não acaba, cara. É mais de meia caixa de frango. É cartola de mágica aqui, ó lá. Ah, pô, já sei quando foi. As galinhas aqui, ó. Ô, vizinha. Não vou nem falar nada. Achamos os frangos, viu? Tem uns frangos aqui na frente que sumiu. Mas, pessoal, saboroso, aqueles ali, hein? Não pode. Hã? Pode. Aqui, de mandinga. Frango no box, sensacional, pode, não pode? Hein? Frango de mandinga, pode comer? Pode, ué. Pode? Ué. Rapaz do céu. Não pode, não? Não pode. Olha bem, essa buzina aí. É de... Olha a hora. 20h43. Repita. 8h43. Toca mais uma, João. Nossa, o programa com o João não rende, velho. Não rende, né? Ele deu... Não faça, ele tá, mano, pensativo, cara. Ele tá, cara, ele tá, ele tá calmo. O que eu vim fazer? Ele não queria ter vindo, ele veio só pra... Eu vim pra participar, não, no outro que, de música. Depois da primeira música, ele arrependeu. Já falou assim, caralho, podia ter ficado em casa. Agora, né? Não tem jeito mais de sair, viu, João? Que merda. Ô, Gu, tem mais alguma imagem? Tem. Pra gente, tem jeito. Peraí, deixa eu limpar a mão na calça. Tem jeito de dar um pico de energia aí, cair tudo. Aí para com isso daí. Tem, ontem deu no programa dele. Ontem não, ontem, né? Foi. Ontem é um tonte. Ontem nós começou o programa dele, rodou a vinheta bonitinho. Acabou de rodar a vinheta e pum! Eu vi, saiu tudo do ar. Eu falei, ó, o João é um ótimo mímico, mano. Não ficou assim, nada, ó, no ar. Só no encerando, passando. Ô, João. Foi legal. Fala do seu projeto. Que hora que acontece pra gente conseguir divulgar o pessoal. Que projeto é esse? Programa de sucesso que a gente tem. Cara, é o seguinte, né? Você ainda que não assistiu o Giants Chat, assista. O nosso programa é ao vivo toda quarta-feira, às 19h30. E aí, assim, a gente tem muito conteúdo, só vem gigante aqui. O programa tá incrível, tá muito legal. Inclusive, próximo entrevistado, Gustavo Nascimento. Que isso, cara. Aí sim, hein? Vai sair do ar. Vai ter frango? Tá, se não tiver frango, não vem. O programa sai do ar. A boca é feia. Ô, Gu, tem mais uma imagem aí? Tem um monte. Cara, vamos ler recado? Tem gente mandando recado aqui, um monte. Então, qual que tem de recado aí? O que tem de recado? Ó, que o WhatsApp eu desisti. Ricardo Santos tá assistindo. Você tá assistindo, Ricardo? Não tô, não. Ah, tá falando que tá aqui. Tô assistindo aqui, ó. Alô, Leandro Júnior. Júnior Augusto. Cadê o... João sabe andar de moto? Tá perguntando aqui, João. Mas é pelado. É no pelo mesmo. É, entendi. Chororó tá assistindo mesmo. Ainda bem que mandou o abraço. Olha só, bacana. É, com certeza. Quem mandou isso aí? O Pedro Lima. Pedro Lima acompanha sempre. Muito bom. O convidado vai precisar de um coach depois desse programa. Ele mandou ponto em todos. Valeu, Pedrão. Valeu, muito obrigado. Bom ponto. Foi? Valeu, esse, Pedrão. Isso aí, fala uma coach que você indica pra gente levar depois. Não, cara, só no regaço aqui. Não, pra gente levar depois, pra você passar vai por precisar, ela. Pelo menos um psicólogo. Ou por ele. Eu acho que depois desse programa aqui, eu tô pensando numa psiquiatra. Tá vendo? Vai precisar também. É, nem psicólogo não vai resolver, velho. Só Rivotril que dá jeito aqui. Só Rivotril. Não tem jeito, velho. Normal, pessoal. Ô, João, bem normal. Assim, você me fala disso aqui, então. O que tá escrito aí? Lê pra ele. Nossa, velho. Não vai conseguir ler? Seria o mestre dos magos, coach? Um coach? Fala em enigmas, não resolve problema, não se responsabiliza, não faz o que fala, fala de cima do palquinho. E arte sabedoria. O que é arte sabedoria? Agora eu sou burro, eu não aquele entendo essas coisas. Aquela paisagem que você fala assim, puta, a pessoa é um gênio, mano. Ô, João, por que o povo pega tanto no mas pé aqui, de coach tá assim, tá generalizando que é as piadinhas que acontecem, viu, João? É, sim. Isso, no 80% serve. Você gosta desse aqui? Você gosta de Todd ou Nescau, João? Disciplina, confiança. Olha o Nescoach aí, ó. Pra quem gosta aí, o Nescoach tá no mercado aí. Vamos comprar. Lançamento, todo mundo, é possível, se todo mundo que é coach hoje comprar Nescau, eles faturam muito. Coach, eu acho que o cara é o. Não, eu queria saber o porquê da pegação no pé dos coaches. Eu queria entender isso aí. Explica, João. Esses dias atrás, João, a gente. Primeiro programa nosso, foi o primeiro ou segundo que a gente rodou aquele videozinho chato do Gregório, o Gregório chato do Vivier, que ele é chato pra cacete. Na verdade, foi o primeiro ao vivo. Foi, né? O primeiro ao vivo, foi o quarto, né? Programa.
E lá ele faz uma sátira lá dos coach lá. Por que, que o pessoal aquele pega é o primeiro, tanto no pé? Porta dos Fundos tá fazendo, tem uns aí que são legais. Da Porta dos Fundos eu vi também, muito bacana. Cara, porque é isso que eu disse aí, não é uma profissão regulamentada, e aí não tem um conselho de classe, não tem uma fiscalização, e aí virou essa bagunça aí. Como no Brasil tem muito estelionatário, o cara vende qualquer coisa aí e fala que é coach, porque a pessoa não tem onde validar, onde ver se é verdade ou não. É, e aí tá não marginalizado. Tem essa seriedade, o pessoal não sabe como é que funciona. Tem projeto até para criminalizar o coach, cara, para você ter uma ideia. Então, assim, o negócio é sério mesmo. Mas é isso aí. Faz parte. É o Brasilzão velho. É, mas igual você falou, né? Todas as profissões têm isso, né, João? Com certeza. Desde advogado, medicina, qualquer uma, tem sempre picareta, né? É isso aí, é isso aí. O cara não estudou, ou quer ganhar de forma errada, quer ter um desvio, né? Quer desviar o caminho. Lamentavelmente é o que acontece. Sabe o que é isso? É quando corta nós. Quem que é essa? Essa? Joelma? Essa é a Sula Miranda. Cara, que boa Sula Miranda, né, velho? Essa é a banda magnífica. Magnífica, ah, essa banda tá indo, existe ainda. Boa, cara. Fenomenal. Tocou demais, magnífico, avestruz com leite. Nunca ouvi falar. Café com leite. O quê? Avestruz com leite, eu conheço, quero falar. É próximo aqui da cidade. Mastruz com leite. Manda galera, você curtiu, compartilhou aí já pra concorrer aquele mouse gamer e também uma visita técnica do Hugo e mais um mouse. Daqui a pouquinho estamos encerrando o programa, hein, gente? Aproveita pro João aqui, manda um recadinho pra ele. Tá? O Carlinho cobrou de novo a caneca, mas eu acho que, Carlinho, vai dar certo, fica tranquilo. Carlinho, fica tranquilo, velho, ó. Manda de novo, não, tá ficando chato pra ele, Carlinho. Amigo do peito, velho. Mas a caneca não é só pra quem participa do programa? Só pra quem participa do programa. Ela não vai ganhar, Carlinho. Compra uma, vai se lascar. Estão perguntando aqui, ó, e esse bolo aí? Da onde que é o bolo mesmo? Qualquer semelhança com o bolo é mera coincidência, né? Pouco parecido. Eu tento imitar ele, o bolo é foda. Mel na boca? Mel na boca. Quem gosta de mel? Olha lá, o João. Bolo, o João salgado. Vai ficar mais caro o merchan, hein? Se for na mão do João, ficou mais caro. Faz merchan aí, João. Na vamos boca, ver. Se é bom pra fazer o próximo merchan, programa João. É 12 bolos pra entrar aqui agora. Aliás, o programa que mais tem merchan é do João. Oh, peraí. Adoce a sua vida. Mel na boca. Nossa. Que delícia. Depois de uma dessa, depois vai receber um bolo em casa agora. Depois de um recado delícia desse. Mas tá, meu. Abraço Theo e Guilherme do Mel na Boca, viu, gente? Cara, da onde você tirou isso aí? É pra falar a hora? Você tá indo muito pra Penápolis, né, Ricardo? Ah, pelo amor de Deus. O que, que tem lá em Penápolis? Oh, bosta nenhuma, né? É? Nossa Senhora, grande. Grande. Grande, cidadão, grande. Lembrando que CPTV tem em Penápolis, até tem São José. Até o Penapolense que podia virar alguma coisa não virou bosta nenhuma. O Penapolense tá bem, gente. Tá bem. Ele tá tomando um ar, ele falou. Tá bem. Mas tá melhor que o América aqui em Rio Preto. Tá foda, olha. Falar de futebol não dá. Ô, velho, fala um pouquinho, velho. O que você tem alguma pergunta pro João? Pessoal, pro João? É. Nenhuma, eu quero fazer até saber de coisa do João. Quem quiser vender alguma coisa, tem um classificado do Black Box, pessoal. Quem quiser vender alguma coisa, não paga nada, entendeu? Anuncia aí, ó, coloca aí que a gente lê no ar pra quem vocês falou aqui. Que não paga nada? Quem? Paga? A velhinha tá deu dois maços de Chesterfield pra nós. Maria, ela quer ver teu caixão mesmo. Ó, deixa eu falar, gostei aqui o Pedro, ó. Depois desse programa, ele tá pensando em outra emissora pra levar o Giants. Ô, Pedrão, boa, valeu, Pedro. Cara. Alguém pra me defender. Alguém pra aqui. Socorrer o João. Né? Até aí. Que enfim, hein? Lê um recadinho. Mas não vai achar, viu, João? É. Alguém que aceita, você não vai achar, não. Lê do Hugo aí. Eu gostei do Alisson aqui. Ele tá perguntando o seguinte, ó. Tem como ter plateia no churrasco? Aí sim, hein? Vamos levar a galera lá pro churrasco. Ah, pro quantos churrasco ingressos? Ele tem tempo pra ir. Ah, tá bom. Traz comida, gente. Tá, fica esperando. Ô, pessoal, não vamos esquecer. Tem que agradecer o do 1 ao 99 do Plaza Avenida Shop ali, né? Agradece, eu tô bebendo aqui. Agradece, pode agradecer, ó, fica à vontade. Patrocínio R$1,99, gente. R$1,99, água de enxurrada aqui, ó. Pô, cara, sensacional, hein? Muito barato. E chocolate, cara, diferenciado, ó, lá importado, ó bacana. A Manu Pinheiro tá perguntando do bolo, ó, esse bolo bom aí. É o bolo do João, merchan, tudo que a gente começa, quer colocar o pitaco aqui, velho. O João fez nossa, o merchan negócio, agora tá, pouco, do tá mel na boca. Embora, não, eu começo a falar da loja que patrocinou, vocês cortam no meio, eu não vou falar mais. Continua, velho, continua. No próximo programa sabe por quê? Porque ela patrocinou 99 só. Continua, velho, continua. Fala mais um pouquinho. Não, já terminei, já. Pode deixar, pode mais um, mais um, mais um. Água BioLeve do 1. Galera, o Gu falou água de churrada, desculpa, gente. É uma água zero, tá, gente? Água zero. Água zero. Não tem álcool, seria aí? É zero álcool. Por que traz isso aqui? É zero então? Lactose. Ah, é zero isso, lactose. Não tem nada com tá lactose. Bom. Zero tudo, né? Zero açúcar. Por isso. Pô, que... Legal, esse bombom já ganhei, gente, lá. Bacana, né? Você meu. Deixou longe o seu, pra você não ver. Pega o teu, tá ali com tangerina. Essa é com limão, Gu. Aba com tem barra, tem tangerina. O que você tem que falar pro pessoal do interior aqui que tem bebidas aí? Que pessoal, fabrica?
Que venda? Não, eu já falei, eu falei, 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 olha o que que veio. Eu tava bebendo coca todos os programas. Tá vendo? É melhor ficar na coca. Eu tava bebendo coca todos os programas, falei, enquanto nenhuma bebida aqui da região patrocinar a gente, eu só vou beber coisa aquela boa. Famosinha, você quer dizer? Aquela famosinha. Puta, como é que chama mesmo? Não é melhor falar ou não? Não aquela cidadezinha lá? Pô. É. Guapiçu. É ali perto de Potirendaba. É ali mesmo. Ali perto de Potirendaba. Alô... É Guapiaçu? Não, Potirendaba. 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 Enquanto não chegar um patrocínio aqui de bebidas da região, não patrocinar não só o nosso programa, todos os programas aqui da grade, enquanto ninguém apoiar o canal, eu vou beber coca, porque é o que eu gosto mesmo. Cara, os outros eu bebo só se eles patrocinarem. E Bioleve. Olha lá, pessoal, Ana Paula tá vendendo um guarda-roupa, hein? Guarda-roupa de quantas portas, Ana Paula? Eu acho que eu conheço esse guarda-roupa, deixa eu dar uma olhada. Mas ele é junto? Vai com o velho junto? Vai com o dono ou não? Eu só gosto se for branco. Se tiver, pessoal, se for branco, eu compro. É a melhor cor que tem. É um programa sério, né? Então, pessoal, a semana que vem a gente vai ter uma patrocínio de uma bebida grande aqui e amanhã a gente tem uma manifestação em frente à Trieste, lá em Potirendaba, ou em frente à Poti, tá? Quem quiser nos acompanhar... Bebida grande? Saímos, vamos sair às 5 da manhã. Um litrão? Tá? Pra gente ir sozinho mesmo, tá, pessoal? Grande. Então, quem quiser, por favor, nos acompanhe, tá? É, o João já falou que vai, tá? E vamos caminhando, que o Gu falou que fez uma, da manhã. Fez uma promessa, que vai parar de beber coca, chegar lá e for e tiver o refrigerante pra ele. Bioleve. Se alguém patrocinar, eu nunca mais bebo coca na vida. Tá vendo? Juro pra você. Mentira! Eu duvido. Juro pra você. E a cerveja de Guapiaçu que patrocinou a gente no segundo programa? Não, aquela lá eu guardo no meu coração. Pô, o que, que é isso? Felipe Davis, aquela Felipe lá é a melhor de todos. Felipe Davis de Guapiaçu, cara. Glaucio, não, alô, Glaucio, os caras foram buscar lá um brinde que teve na, desse cliente nosso, esse parceiro nosso, patrocinador aí. Chega se voltar mamado. Tem que explicar que quem bebe não pode dirigir, né? Mas lá porque o cara atende pensa, gente. Juízo. Chegaram aqui ruinzinho, João. Não, e foi fazer Uber. O programa. Foi? Nós tomamos foi. Chope, cara. E sabe quem que tava dirigindo fria. Uber? Um coach. coach Uber. Eu fui de Uber. E... Rapaz, não queria voltar. Porque o atendimento lá, o cara não queria deixar de vir embora. Exatamente. O cara fez um rango lá pra nós, deu chope, ficou lá tomando com a gente, patrocinou o nosso programa. Isso é o cara que atende a gente. Cagado, não, o cara fez as despesas. Não fica falando. Prejuízo. E o cara do Uber, o que, que ele era mesmo? É. Ó, o pessoal apanhando o jogo, que é bacana. O programa que é legal, né? Ó, já pediu um Uber pro convidado, ele tá super animado. A hora que o Uber chegar aqui, manda ele entrar também. Quem que é? O João tá feliz da vida. Pedro Lima, sucesso. Ai, o João só não tá mais feliz do que eu comendo frango. O resto... Ô, João, você compõe ou não? Cara, eu vou... Eu compunho. Você tem alguma música que já gravou sua ou não? Tem algumas, cara. Canta uma, nós. Mas, pô... Pra não acreditar você lembra nisso? Aí? Você compunha também, João? É, eu compunho, cara. Eu compunho. Moiou, hein? Você é poeta, então? Ah, cara, não, já fiz algumas coisas agora. Acompanha música, inclusive é isso? Inclusive no... Tem punho, é? Se vocês quiserem, pra campanha de dia dos olha, às vezes a hora pode, pode... Só pra você falar aí, já aumentou duas pessoas aqui assistindo. Tem uma música que eu fiz com meu pai, que é bem legal. Ó, próxima... Quem tem mão é? Quem não tem mão é o quê? Quem não tem mão? Quem não tem mão é o quê? Aleijado, ué? Não, não é, é feio falar aleijado. Quem não tem mão é o quê? Deficiente? Maneta. Maneta? Quem não tem perna é o quê? Perneta. E quem não tem punho? É punheta. Ah, falar, rapaz. Não, pode falar. Pode? Ó, pode. Ganhei um merchan no próximo ano, Dia dos Pais. O João tem uma música que vai tocar no isso próximo. Aí, acompanha esse CPTV. Tá chegando o próximo Dia dos Pais, vai ter a música do João, hein, gente? Tá longe, mas vai chegar, rapidinho, hein, gente? Passa rapidinho. Rapidinho. Tá feliz, João? Seja sincero. Tá hoje. Muito, cara. Nossa, tô feliz demais, ó. Obrigado aí pra vocês. Ele podia estar em casa, comigo, né? Assistindo uma série. Nossa, João, eu vi a verdade em você antes, sabia? Não, de verdade, mano. Obrigado, eu tô triste agora com isso. Não, tô muito feliz. Tô... Podia estar em casa assistindo novela da Globo, filme pornográfico. Não, agora é sério. Não, tá aqui. É assim, o que é mais legal, o que é mais legal é que de verdade, assim, a gente é pego de surpresa. Aí, ó. Né? Porque o production, né? O Wesley Safadão, meu produtor, falou: ô, João, e aí, nós lembramos de você, cara. Você vem no programa. Pô, legal, cara. Vou sim, bacana. Conta comigo aí. Chega qual aqui que essa é o programa? Não, é aquele programa legal, tá? Ah, aquele de música. Não, não, aquele do regaço. Bom, beleza, eu vou, cara. Uhum. Chegou aqui nessa bosta. Mas eu não achei que era regaço, achei que era brincadeira. É muito regaço. É muito, não. É muito legal, tem nada, cara, aqui. Gostei. Hoje nem a TV tá ligada pra economizar energia, você viu, né? Tinha até retorno. Eu tô lembrando da época do Pânico, cara. Eu não perdi um Pânico. Isso aqui tá muito mais legal. Você acha que a gente tá meio parecido o Pânico? A gente tá tentando. É que a gente copiar, tenta imitar, mas. Você acha que falta muito ainda, João? Só faltou as paniquetes, velho. O resto tá legal. Não, mas aí dá divórcio. Não, divorce, as paniquetes. Né? Vem cá. Dá divórcio. Meninas, só pode paniquete? Pode. Já tenho bola.
Já tem. Já tem o carioca. Se você falar bola mais uma vez, vou mostrar o bico da teta. Nós temos um bolão. E ele mostra o bico da teta mesmo. Tem um bicão desse tamanho. Assim, na verdade, de o Gu tem três, né? Hã? Quem? Três, quer ver? Não, tem três tetas, não um bico. Ô, galera, ai, fala a hora aí pra mim. Olha a hora, gente, hora olha a hora. E cadê a hora? Ah, agora, 20h57. O David mandou um abraço, hein, David? Valeu, sucesso aí. Desculpa pelo programa, viu, David? É o que a gente tinha pra hoje. É. O João Ricardo Reis tá aqui. O que é preguei? Preguei de Guzolândia, o Edmil Santos? Preguei? Preguei? Quem que tá falando preguei? Paulo César, é o Tchantio. É o Tchantio? É. O cara mandou o print do Uber. Alô, que tá aqui Tchantio. Na frente. É o quê? O cara mandou o print do Uber que tá aqui na frente. Você acredita um negócio desse? Você não pode, sacanagem, né? Se ele for o coach. Tem alguma mais imagem pra colocar? Rapaz, a gente já tá chegando no finalzinho do programa. Tem uma que não passou até agora, né Gordo? Podia colocar passou. Ela. Passou. Não, então, mas... A dona Joana lê passou. Lê isso daí, Gu, pra mim. Coloca na tela, pessoal. Nos dois eu não consigo fazer ao mesmo tempo. O coach é um braço de psicologia. Sim, o terceiro braço que surgiu da radiação de Chernobyl. Nossa senhora. Pariu. Ô, João, eu vi um negócio de... Willy Neves. De coaching, mano. É coaching quântico, que o pessoal tá batendo em cima agora. É o que o João falou, virou uma putaria isso aí agora. Os físicos estão fodidos com isso, velho. Que o cara falou que energia quântica. Mano, os caras apelam também, né? Eu fui procurar matéria sobre isso hoje, com a produção e tudo mais. Mano, tem agora coaching quântico. É, entendi tudo. Mano, a hora que eu vi aquilo ali, eu falei, mentira. O cara tá falando que é energia quântica. Esse é clássico. Pode tratar, pode tirar medo. Ah, esse é bom. Esse é clássico. Explica, Gu. Coach e coach. É. De coach para coach. De coach para coach. É. O coach da esquerda é sofá. Para quem não fala inglês, sofá em inglês é coach. Eu, como eu vou para Nova York ganhar em dólares todo mês. Gente! Eu recebo em dólares. Sim, eu senti um pouco de veneno aí. Eu recebo em dólares, então eu falo inglês. A língua venenosa. Então é assim: um não é gente, o outro também não. Esse cara, nossa, pega pesado. Sacanagem. Maldade, né? Tem alguma coisa pra vender aí? Que nem, tá tem. Gente, tem aqui, muita ó, gente pedindo pra vender aqui. Vamos colocar mais um aqui. Se tem ninguém... Kombi mesmo pra vender. Tem Kombi pra vender? Tem Kombi pra vender. Kombi. Tem um recadinho dela aqui, ó. Pode falar? Pode. A perua, eu tô vendendo. E quero... Tá com os pneus bons. E tá tudo... Ela é velha, mas dá pra quebrar um galho. Quem quiser comprar, né? E o preço é bem baratinho, é combinar aqui. E pessoal, vamos comprar a perua. Ela foi realista, é velha mesmo. É velhinha a perua, se mas... Se não me engano, ela falta um vidro lateral, cara. Mas nada que... Não. Pra Rio Preto tá ótimo, né? Muito caro, tá ar-condicionado. A gente podia comprar essa Kombi aí, velho. Fazer ela de viatura. CPTV inteirinha. Vamos, é. Isso aí, bacana. Massa, velho. Nossa, fazer ela de viatura, desde vai ela lá. Itinerante. Quanto é aquela coisa? Tem que ter calor. O tão bom que a CPTV tá indo, é bom não é comprar isso aqui pra vender verdura na feira, que a gente ganha mais. Olha que massa. Volta na gente ali, Gu. Tá indo bem. Volto na gente ali. Volta na gente. Boa. Volta na gente. Olha lá. Oi, gente. Só de trazer um coach, melhora a vida, João. Melhora. Olha que bacana. Fala, sucesso. Ó, Denis Martins de Oliveira. Minha depressão hoje me atacou. E vocês estão fazendo eu rir, obrigado. Verdade, olha que mandaram. Eu vou ler. Uma, não tô programa sério uma desse. Uma partilhada de outra pessoa. Já tá servindo para alguma coisa esse programa? Aí sim. João, tem como na próxima vez você vir, mas ficar ali só para ter esse momento assim das pessoas? Aí, João, você não queria... Denis, um grande abraço, viu, Denis? Valeu, Denis. Aqui nossa vez você vem aqui pessoalmente. Um abraço, viu? Tá bom que você gostou, Denis. Vem aqui sentar no colo do pai a próxima vez. Porque é difícil a gente ter alguém que ri da gente. Obrigado, Denis. Aqui nós cura mesmo. A gente tenta rir, né? Sucesso. Gente, fala. Fala. Sávio. Não, para com isso. Isso aí não tem graça. Não. Ai, Guru Gustavo. Vamos lembrar do sorteio pra gente ir embora e o João contar uma saideira pra gente? Isso. Sorteio do Hugo. Do Hugo, HS Tecnologia, mouse e uma visita técnica, hein, galera? É um puta TI, quem precisar, curta, compartilha e comente aqui. Vai ser sorteado daqui a pouquinho, hein? E também do Vinícius Informática, mouse gamer. É isso pessoal, aí. Tem o WhatsApp, né? Compartilhe essa live, galera. Curta e compartilhe essa live, tá? E no Vinícius lá, vamos agradecer o Fabiano, lá no Vinícius Informática. O Vinícius tem 4 lojas aqui em Rio Preto. Loja dá com pau aí, galera. Entra bem lá nas redes sociais do Vinícius Informática. E vamos agradecer a nossa sobremesa de daqui a pouco, o bolo...
Top, que hein? A doceria Mel na Boca mandou pra gente. Lá tem bolos, doces e salgados, velho. Mais de 40 anos. Quase a tua idade, velho. Vamos lá. Mais de 40 daqui anos um no ano mercado. Faz 40. E eles estão lá com o Festival do Morango, hein? Na onde? Lá no Mel na Boca. Mel na Boca? Ô, Gu, mandaram aqui rapidinho que quando passa a Kombi sobe a audiência. E quando a gente fala, cai. Então vamos pôr a Kombi de novo. Pera aí. Não, o negócio é a Kombi? Quer que eu chame a senhora no próximo programa? Vamos chamar a Kombi. Chama, aqui, acho que é melhor. Posso soltar fumaça aqui dentro? Pode. Pode. O reggae traz isso, né? Não, tá saindo fumaça de terça até agora. Olha lá, gente, ó. De sinceramente, eu não acho ruim. Pode trazer funciona, a fumaça viu? Do tá reggae. Funcionando. Ela guardou na garagem funcionando. Guardou de ré. Olha lá, ó. Bacana. Pessoal, tá engata ré ainda, Kombi. Porque foi de ré pra ré pra trás ela foi, ó. Eu acho que tinha que ser CPTV itinerante, velho. CPTV itinerante, velho. Olha lá. É, olha lá o telefone, olha lá. O WhatsApp tá aí, galera. Não, não tem WhatsApp. Nove... Esse não é o WhatsApp? Não. É, não dá, é só o telefone. Dois dela tá travado, tem como digitar. Um ela segura o celular e dois ela tá travado. O dela segurando... é erradinho, então, o celular é erradinho. Isso. É dois dedos no Chesterfield e um no celular. Então segue o jogo ali. Segue o jogo. Galera, a gente quer agradecer a audiência de todos vocês, tá? A gente vai acabar com uma música massa do João aqui agora, pra todo mundo curtir e dançar um pouquinho aqui. Ô, João, você toca uma animada? Cara, eu vou cantar uma música agora que representa a nossa ida embora. Claro que ele toca animada. Nós a vamos, partida. Nós vamos embora. A animação dele. E aí, óbvio que a gente tá junto aqui. Cara, eu precisava ter me preparado. Depois dessa felicidade do João. Pra dar mais regaço, porque, cara, eu sou um cara muito sério, entendeu? Eu... Olha o semblante do João, cara. Resumo, gente. Se tiver assim. Cachaça, não, cerveja, ele fica mesmo hoje, sério. Hoje, na verdade, a gente cagou em tudo, né? A gente convidou um advogado. É. Sério. Não era pra ele vir. É até né? Gente, trazer o cara aqui num programa que não tem... cultura nenhuma. Nada. Você trazer um cara sério aqui pra falar... O cara só sabe falar, só fala em rodas sociais. Você sabe como funciona a nossa produção aqui no dia, né? Hoje eu cheguei, era 6 e pouquinho, o Gu tava fazendo outras coisas, eu falei, vamos ajeitar essa ali, vamos começar. Aí fez o roteiro, é isso aí que você tá vendo, todo esse documentação. O roteiro, aqui. Ainda bem que o cara vem trazer comida pra então, nós. Não, mas assim que é massa, eu fiquei à vontade aqui com vocês. Ficou mesmo, João? Oh, foi muito legal. Faz isso não. Obrigado, João. Mesmo. Desse jeito, me chama, né? Eu mais. Gosto tanto de ser, eu ligo o cara mentor, me chama, eu ligo pro cara, me chama, falo, mais. João, vai, que você acha disso? Vai vir mais. Não, me chama mais. O César de Cusolano tá pedindo pra contar do Fusca do Valdir Palmeirão. Eu não lembro, César, que é o que é esse Fusca do Palmeirão. Manda foto. Na próxima você manda lá, explica pra mim que eu conto aqui e tal. Tem mais recadinho? Mas eu posso contar do Golf e Vinho também. Se você quiser que eu conto inteirinho aqui. Beleza? Beijo pra Sheila Guedes de Guzolândia, espetáculo. Perfeito. Carlinhos mandou Cadê Minha Caneca. Perfeito. Vamos continuar de música? E tem um outro Carlinhos também, no tal de não pode. Pinheiro também. Pepe? Que mandou um abraço pro Edmilson. E aí, Pepe? Grande abraço, Pepe. Oi, Pepe. Olha a concorrência assistindo a gente. Pepe. É isso aí, é isso que eu gosto. Pessoal, assiste. CPzinho. Sabia que nosso programa Black Box, a gente tem uma grande repercussão da concorrência? É. Tem 20 gente assistindo, 10 é concorrente. É verdade. Aí sim. Acho que eles falam assim, nossa, que merda que estão fazendo, velho. Que legal. Eu achei que era concorrente, eles falam, mas fica o tempo todo. Se copiar, o João é advogado, viu? Não vai copiar. Cara, invente. E copiar, você viu? O que o Biribiu patenteou? Bilibil patenteou o Tecnocáutrico. Você viu que a gente perguntou pra isso aqui? Serve pra nada. Por que vocês fizeram isso, velho? Quem que usou essa porra? Tecnocáutrico. Ficou feliz, velho. Serve pra nada. Falaram com a boca cheia. Nada. Ó, patenteou e tá patenteado, hein, gente? É Tecnocáutrico, é igual isso aqui, ó. A buzininha da bicicleta. Serve pra quê a buzininha da bicicleta? Porra nenhuma. Vai morrer atropelado. Foda-se. Ô, João, e o outro... Pão, rapaz. Isso aí, na verdade, faz a gente lembrar do padeiro, né? Lembra. Padeiro. Eu falei que era de vender pão. Às 6 horas da manhã, 5 horas do domingo. Nossa, é verdade, aquele lembra dele sonho, mesmo. Gostoso, eu vendia pão com esse trem aqui, ó. Você vendia pão? Eu fui padeiro, além do Zolândia. Mas já inventou a farinha naquela época? Você já foi astronauta também? Não, astronauta não. Pessoal, o Edmilson de padeiro, astronauta, ele tem currículo, viu, gente? Ô, Edmilson, mas você não deixava queimar rosca, não? Também não. Ah, só a bordinha. Queima. Ó, vendi banana geladinha, sorvete, vendi pão, o que mais? Tá vendendo um guarda-roupa branco aqui agora. Guarda-roupa branco. É verdade, deixa eu fazer minha merchan aqui, pô. Vou vender meu presente. Eu tô vendendo um guarda-roupa branco de 6 portas. Semana que vem eu vim de samba canção. Espetáculo de guarda-roupa, gente. O que é? Ô, continua. Era brincadeira. Olha lá, Golf e Vinho não, né? É, você não quer que fale do Golf e Vinho, né? Mas no próximo programa, se você lembrar, eu vou contar, isso, César. No primeiro programa soltou uma polêmica, né? O Faísca falou que, não sei se você sabe, que a gente foi pego com muda droga essa porra carro. Dessa música, não. Pelo amor de Deus. A gente, que gente o Rossi foi pego com droga no carro. Sério? E aí depois a gente o Rossi veio no nosso programa. E aí? Ele não ouvia direito com a da idade também, esqueceu algumas coisas. Coitado. Mas foi sensacional. Coitado, né? Você sabe que o gente o Rossi é um grande fã de João Ricardo, porque ele também cuida dos cabelos. Exatamente, como ninguém, né? Cara.
Ele cuida mais dos cabelos do que... Sensacional. Do que até da memória. Isso não é possível. É, aí a gente mostrou pra ele, soltou a polêmica no dia. Aí no final do dia ele ficou muito magoado com isso, porque expôs a imagem dele, né? Tinha uma foto dele na caçamba de uma viatura mesmo, cheia de droga no carro. E depois a gente soltou o áudio do Faísca falando a realidade daquilo lá. Sabe o que que era? É. Prenderam o Gentil Rossi mesmo, pararam ele, abriram o porta-mala dele, tava cheio de droga mesmo. Cheio de CD dele no porta-mala. Você vê, né? Pra ser nossa. Carlos Alberto tá chegando, hein, gente? Não é mais tarde pra ser nossa. Não é possível. Ô, Gu, sabe o que eu fiquei sabendo, Gu? Ai, cara. Que o Faísca, esses dias, faz uns bons tempos atrás, chorou no meio da Avenida Nossa Senhora da Paz. Rapaz, eu chorou, fiquei sabendo disso. Chorou e ficou travado. Mas chorou de soluçar. E parar os ônibus tudo, tá? É, e eu descobri quem foi a pessoa que atropelou seu cachorrinho, viu, Faísca? Pode ligar pra gente e já apresentar vocês ao vivo aqui. Verdade, Faísca. Só não pode chamar de Leão Lobo, viu, gente? O homem daquele tamanho xinga todo mundo daqui pra puta que pariu. É. Parou no meio da avenida chorando, a Nossa Senhora Páscoa foi interditada. O ônibus parado. O que é tudo? Palavrão. Palavrão? Mas palavrão não pode falar, puta que pariu, vai. Não? Aquela véia! Aquela véia safada? Daí, não, né? Pode? Vai tomar no cuidado comigo, não pode falar? Não pode, não pode. Não? Então, ó, galera, vamos se despedir aí, Gu. Fala um tchau pra galera da música, pra gente encerrar com música boa, Luzão. Colocou rock. Ó o roqueiro aqui, ó, do lado, ó. Vai cair a audiência, viu? Olha lá, olha lá, 2, 3, 1, menos 4, menos 12. Galera, vamos de João, Ricardo Reis. Vamos, galera, muito obrigado pela presença que vocês fizeram hoje aqui. A gente sabe que ninguém tem o que fazer mesmo. Ninguém tem o que fazer, ficar assistindo aqui. A gente. Pela quarta vez o programa foi uma bosta. Porcaria. E o pessoal mas um dia a gente aprende. Obrigado pelo programa. Mariana ainda agradece. Vai ser Mariana. Pode ver que só ela tá assistindo, né? Ela não tem o que fazer. Arruma alguma coisa. Lava a louça, faz um tricô. Ô, João, o João tá no Instagram ainda ou não? Já caiu o Instagram? Já morreu. Acabou a bateria. Tava no dados transmitindo. Acabou o dados. Aí, vamos fazer um pós-pago, né? Alô, Vivo. Manda um salve pra banda Data, de São Paulo. É uma banda de rock sensacional. Alô, Prezão. Um abraço aí, sucesso pra vocês, banda. Vamos trazer Data. Futuramente a Data e João Ricardo aqui pra cantar no estúdio musical. Vai ser massa. Cara, mas você sabe que outro dia teve uma pessoa que falou: você canta, canta, mas o que você canta? Você falou, cara, mas você tem cara de roqueiro. Por causa do cabelo, João? Cara? Não sei, bicho. É a cara de Christian Ralph, né? Christian Ralph cantava rock antigamente. Ah, velho, cara de roqueiro. O cabelo dele, né? Eu acho que é o estilo dele, o cabelo dele. Que é, deve ser, cara. Pô, é verdade que o vocalista da banda Data é meio... Gente, eu não sabia. Entrega janta pra fora, é? Eu acho que não. Acho eu fiquei sabendo. Mate. Será, não, mano? Eu fiquei sabendo. Sei, fiquei sabendo ser vocalista da banda Data. Tem dois, tem o principal e tem um que faz segunda voz. É o segunda voz, normalmente ele já é. A gente não vai citar nome, o David tá aí, depois vocês mandam pra gente saber quem é um dos dois que é. Não, mas ninguém quer saber também. É o cabeludinho, é o cabeludinho. Eu vou embora, vou. Vambora. Gente, não é não. Não é não? Não. Ô, toca uma pra nós. Vamos. Toca a última pra nós aí. Não aguenta mais. Pode pedir uma, João? Christian Ralph, pode ser? Cara, eu queria dizer o seguinte... Queria falar que não sabe cantar. Eu tava precisando encontrar algo meio que me deixasse mais relaxado, né, para dar um time, a semana é pesada. Tem uma ripa ali, depois você quiser. Aí, cara, esse programa vodka. Aqui é... Café, João. Esse programa relaxado. É o lugar, cara. Uma enxada com um café com um grama dessa altura. De verdade, você que tá assistindo a gente... com muita seriedade. Vem pra cá. Vem. É corta fantástico. Pra ele pra falar isso. Vem, peraí que eu vou cortar. É o momento da gente agora ganhar mais seguidor bacana. Agora e mais corta. Audiência. Chamada. Vai, João. Câmera. Chamada One. Pro Instagram, por favor. Voz grossa. Galera, é o seguinte: Black Box não tem igual. Se você precisar, esquece o estresse do dia a dia, dificuldade. Esquece tudo isso. Vem pro Black Box. Aqui você vai relaxar. Tudo é muito legal. Você fica tranquilo. Os caras. É papo sério. Tudo que se fala aqui é sério. Isso que é bacana. É a verdade que a CPTV sempre traz. E é isso aí, galera. E só pra interagir, a gente tá dando maconha na porta também pra galera ficar relaxada. Pelo amor de Deus. Pode vir. Tratamento. Galera, isso daí é a parte do Gustavo da empresa, viu, gente? O pulmão saiu pra fora aqui. É o frango. Esses tóxicos aí, ó. Acabou com todo o romantismo do negócio. Agora ela tá queimada. Ô, João. Fala qual que você vai tocar pra nós aí. Cara, eu vou cantar uma música aqui pra gente ir embora. Bora. Pra aquele lugar. Mas se quiser ir embora, já continua falando. Não tem que fazer. Ah, beleza. Não, toca, João. Não aguento mais ouvir esses dois. Né? Tranquilo, inteiro. Velho. Nossa, pelo amor de Deus. Chega a mostarda aí, viu? Chega o aço. Foi de verdade, viu? Hoje vou voltar de madrugada. Sei que ela vai brigar comigo. Hoje meu astral não tá com nada.
Vou beber cerveja com os amigos. Ela não tem culpa dos meus erros. Ela não conhece o meu passado. Quando ela me abraça e me beija, meu coração está do outro lado. No outro lado da cidade tem alguém que me deixa dividido. Canta. Uma diz que sou um bom amante, a outra diz que sou um bom marido. Se eu pudesse ficar as duas, não estaria nesse embaraço. Vou ter que fazer só uma feliz, porque não acho certo o que eu faço. Aê! Sucesso, aê, galera! Valeu, João! Quem tem contato pra show? Tem. É 666-6666. E um tapa na orelha. Bate o dedinho na mesa lá. Dedinho? Quase que ele bate o dedinho na mesa. Quase abriu uma cratera ali. Vamos embora, que eu quero comer. Bora, gente. Galera, valeu, grande galera. Abraço, valeu, até a próxima, viu? Vamos continuar. Wiggle, wiggle, yeah.